fazer. Solta a música, que eles estão com o passinho na ponta do pé. Tá curtindo? Tô. Realmente, curtir a vida é prioridade pra essa turma. Nenhum idoso fica em casa esperando a morte chegar. Daqui a pouco, uma antena especial pra celebrar o Dia do Idoso. Eu nunca fiz plástica, mas eu gosto como eu sou. A partir das 6h40 da manhã. Isso é vida, gente. Isso é vida.